Oi, gente! No vídeo de hoje eu vou ensinar esse mousse de maracujá que é simplesmente maravilhoso. Para começar, eu fervi 120 ml de água e dissolvi uma gelatina de maracujá. E eu vou colocar essa mistura no liquidificador. Junto com um maracujá batido e coado, uma caixinha de leite condensado, uma caixinha de creme de leite. Depois de bem batido, eu vou levar o recipiente e vou levar à geladeira por no mínimo 6 horas. Sim, demora um pouco, mas vale a pena porque fica muito bom. As 6 horas já haviam passado, eu fiz essa cobertura de maracujá que eu já ensinei aqui no canal, então vou deixar aqui nos cards para vocês.